Salsa, agora vocês vão precisar muito mais no canal. Nós estamos aqui novamente para um vídeo, né? Olha, tem um sonzinho, mas hoje vamos criar meu próprio azul babão. Primeiro eu vou fazer o azul babão comum, depois o azul babão. Aí vocês dão a nota. Não, eu vou dar uma nota para ver se tá parecido, né? Vamos lá. Cadê esse? Não é azul, preciso de um azul bem azul babão. Aqui pode ser pra fazer a barba, aqui pode ser a barba. Não, aqui pode ser o corpo e aqui pode ser a barba, esse daqui. Acho que não, né? Vamos começar. Azul babão aqui. Eita, como será esse azul babão? Esse vai ser o... Eu acho que o azul babão é tipo como se fosse uma pessoa. Acho que ele tem uns 60 anos. Os caras de 60 anos. Acho que é meio assim. E aí, gente? Tá parecido? Quem conhece o azul babão, né? Rainbow Friends. Ah, eu preciso de amarelinho, sabe pra qual parte? A coroa dele é o rei. Rei babão. Rei babão. Rei babão. Aqui é baba. Aqui é boca. Aqui é baba. Cadê? Essa é a cor da baba. Essa, não, essa do corpo. Peraí, essa do corpo, essa da baba. Ah, tá. Meu Deus, que isso? Faz tempo que eu não gravava, criei, né? Muito tempo. Quem sentia saudade? O olho dele vai ser bem assim, preto. Azul babão preto. É um azul babão preto que do nada vira preto, né? Até a boca azul, que é isso, azul babão completo. Ele procurou, que é a amarela, né? Azul babão das sombras, pode ser? Não, tá feio, né? Aí, meu azul babão tá pronto. Agora, o que eu faço? O azul babão. Vem cá. Deixa eu ver aqui, nome. Deixa eu ver essa parte de baixo do meu... Agora tem que fazer o que eu quiser. O azul babão vai ser meio alto. Que isso? Que azul babão é esse? Azul babão gigante. Azul babão de... Não, de pato. Que isso? Que azul babão é esse, gente? Olha. Olha, o tempo tá bonito aqui atrás. Ó, azul babão não. Tive uma ideia. Então, um marrom, um laranzinho aqui. Azul babão laranja. Azul babão, na verdade, é um azul babão que não é babão. É laranja. Verde. Verde é o green. Olha, peraí. Orange, blue e green. Suspeito. Eu nem tava fazendo. Não. Ó, tem também um amarelinho. Aqui. Amarelo. Ah, esse é um azul papão amarelo, né? Vai ser no capítulo 2. Esse azul babão tá colorido. Azul babão festivo? Pode ser. Tá aqui. Pra ser festivo, vou botar uns balões aqui, olha. E eu tive uma ideia. Isso é muito bom. Minha mãe tá ali. Oi, pessoal. Eu
Vermelho, faltou vermelho. Olha isso daqui. Pessoal, tá muito bonito. Os balões vão ser vermelhos. Eu ia falando verde. Mas o início é igual, né? Tô gripado, tá bom, gente? Ainda tô gripado, não sei porquê. Sabadão, né? Sabadão de gripes. A coroa vai ser azul. Ele é azul babão e a coroa é amarela. E do nada a cara dele virou amarela. Que isso? Agora o olho. Matei uma sobrancelha, né? E a boca. Não vai babar, só vai ter dente. Pronto. Esse azul babão tá legal. Azul festeiro. Azul festa. Azul festa pode ser, né? Azul festa pode ser. Ficou bem legal, né? Nosso vídeo aí, máximo. Olha como ele ficou. Legal. E olha o outro. Ele ficou bem legal. Até tem uns negócios assim, né? Meio legal. Mas foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E fui.